Hoje vamos falar a respeito dos sete selos. E depois vamos abordar um outro tema sobre as trombetas. Estes são assuntos importantes e pouco a pouco vamos avançar até chegar a um assunto ainda mais importante. Vamos então falar sobre alguns assuntos que têm que ver com o nosso tempo e, de modo especial, só posso dizer as coisas assim como são. E eu oro enquanto eu explico essas coisas porque há coisas estranhas, difíceis de compreender. E quem sabe que as pessoas não queiram compreender? E eu oro para que as pessoas não usem isso como desculpa para não assistir mais, que continuem a assistir até que todo o quadro fique claro. É como um grande mosaico. E tudo o que podemos fazer em uma conferência é colocar um pequeno bloco de informação na tela. Parece um trabalho de retalhos. Primeiramente, não entendemos todos os assuntos. Mas, se conseguirmos ordenar as informações até que o quadro fique mais claro, então a importância do livro de Apocalipse será perceptível, apreciada. Por isso, tenham paciência com vocês e comigo. Se há assuntos que pareçam estranhos ou quem sabe fora do equilíbrio ou do alcance é porque não tem toda a informação disponível. Agora, os sete selos são tratados momentaneamente no capítulo 6, mas para preparar o terreno e o cenário para os sete selos, há outros dois capítulos, o capítulo 4 e o 5. E é importante recordar que os capítulos eles mesmos não dizem nada, porque os números da Bíblia foram acrescentados depois. A Bíblia não foi escrita com capítulos, ela foi escrita com blocos, assim que ela não pode ser dividida em capítulos. Os números de capítulos são apenas uma forma conveniente para nós nos situarmos, quando precisamos encontrar um texto. Havendo o Cordeiro aberto um dos selos, agora, antes que ele abra um dos selos, para nos dizer o que vai se passar na terra, primeiramente ele nos dá uma visão da grande sala do trono do céu. Uma das visões mais ilustrativas da Sala do Trono do Universo. Agora, imaginem, estamos olhando para a sede do poder universal. Apocalipse 4:1 diz: Depois dessas coisas olhei e eis que havia uma porta aberta no céu e a primeira voz, como de trombeta, que ouvira falar comigo, disse: Sobe para aqui e te mostrarei as coisas que depois destas devem acontecer. Assim que temos aqui uma visão profética, e logo fui arrebatado no Espírito, e eis que um trono estava posto no céu, e havia alguém assentado sobre o trono. Mas, segundo a dureza do teu coração impenitente, tesoras para ti mesmo ira, e na manifestação do juízo de Deus, no dia em que Deus há de julgar os segredos dos homens por Jesus Cristo, Romanos 2, 5 e 16. E o que, é que esse texto tem que ver com o grande trono? Bem, a sala do grande trono é a sede do rei do universo. E esse rei do universo é também o juiz do universo. Então, antes que Deus nos permita olhar para o que vai acontecer nesta terra e olhar para as apostasias que virão e para as coisas terríveis que os homens vão fazer, Ele nos dá uma visão da Sua Majestade e do seu poder. E nos dá a visão de que, apesar de que pareça que o outro lado vai ganhar, é Deus quem está no controle. E, finalmente, Ele será o juiz. E chegará o tempo do juízo. Então haverá um juízo, uma investigação e um pronunciamento da sentença. E então haverá um juízo executivo. E quando vier esse juízo executivo, será melhor que estejamos do lado certo. Porque todos devemos comparecer diante do tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o que tiver feito, por meio do corpo. 2 Coríntios 5,10. Não se enganem, Jesus está no comando, está tudo sob o controle de Deus. Atos 17,31. Portanto, tem determinado um dia em que, com justiça, há de julgar o mundo. Por meio do homem que destinou, e disso deu certeza a todos, ressuscitando-o dentre os mortos. Não se engane, não tenha dúvidas. Jesus um dia vai pôr fim ao pecado. Apocalipse 4, 3. E o que estava sentado era, na aparência, semelhante à pedra de jaspe sardônio, e o arco celeste estava ao redor do trono, e parecia semelhante à esmeralda. É inexplicável a glória que João viu, ali na sala do trono de Deus. E ao redor do trono havia 24 tronos, vinte quatro tronos ao redor do trono. E via sentados sobre os tronos 24 anciãos, com vestes brancas, e tinham sobre suas cabeças coroas de ouro. Então, aqui há 24 indivíduos assentados ao redor do trono de Deus. E do trono saíam relâmpagos, trovões e vozes. Ele nem sequer consegue explicar a glória que vê. Ele só vê luz e relâmpagos, e a voz de Deus como um trovão. E diante do trono ardiam sete lâmpadas de fogo, que são os sete espíritos de Deus. Agora, já explicamos isso antes. Deus é um, há apenas um espírito. Mas o número 7 representa os períodos de tempo, como já explicamos. Deus está no controle em todas as eras, inclusive a era que vivemos agora. Mas quem são esses 24 anciãos? No santuário terrestre também havia 24 anciãos. Nós lemos isso no livro de Primeiras Crônicas, 24:7, que nos diz que lançaram sortes e caiu a primeira sorte sobre Jeoaribe, e a segunda jedaias. e depois são mencionados os nomes dos demais: o terceiro, quarto, quinto, o sexto, sétimo. E nos é dito quem eram esses anciãos. E a lista dos anciãos escolhidos segue até o versículo 19, 23, 24 anciãos. O ofício desses em seu ministério era entrar na casa do Senhor, segundo lhes fora ordenado por Arão, seu pai. Como o Senhor Deus de Israel lhe tinha mandado. Porque no santuário terrestre havia 24 anciãos que oficiavam com o sumo sacerdote, que era Arão. Agora, se o terrestre era um tipo do celestial, então também no celestial há 24 anciãos oficiando com o sumo sacerdote, que é Jesus. Sim, no santuário celestial. Seria interessante saber quem são, mas não nos é dito quem são então só podemos especular algo Apocalipse 46 havia diante do trono como que um mar de vidro e sob essa luz magnificente em que se pode caminhar semelhante a cristal e no meio do Trono e ao redor do trono havia quatro animais cheios de olhos por diante e por detrás agora quem são eles o primeiro animal era semelhante a um leão e o segundo animal, semelhante a um bezerro. E tinha o terceiro animal o rosto como que de homem. E o quarto animal era semelhante a uma águia, que voava. E cada animal tinha para si seis asas ao redor. E por dentro estavam cheios de olhos. E não descansavam nem de noite nem de dia. Dizendo: Santo, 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 santo é o Deus Todo-Poderoso, que era, que é e que há de vir. Uma afirmação muito interessante. Quem são? Bem, em Isaías capítulo 6, versículo 2, temos uma outra afirmação que nos pode ajudar. Serafins estavam por cima dele, de Deus, cada um tinha seis asas, com duas cobriam seus rostos, com duas cobriam os pés, e com as outras duas voavam. Então estamos falando de querubins? Esta é uma ordem de seres angélicos. São seres magnificentes, tão imponentes. E pareciam tão poderosos que João os descreve como bestas. E ele lhes dá os atributos de um leão, de um bezerro, de um homem e de uma águia que voa. Você percebe a reverência com que estão diante de Deus? Isso nos dá uma ideia da santidade de Deus. Agora, o que, é que eles representam? Bem, a interpretação tradicional é que o leão representa a força. O bezerro representa a resistência, o homem a inteligência e a águia que voa a rapidez. Assim que eles podem ver todas as coisas à sua volta, estão a par de todas as coisas e são os mais próximos de Deus. Querubins cobridores, por assim dizer. Outra interpretação é que eles refletem os atributos de Cristo. Esses atributos, como por exemplo, o leão é o símbolo da realeza. Jesus é o rei. E o bezerro representa o que serve, a vaca puxa o arado. Por assim dizer, é um símbolo do Cristo como servo. Homem porque Jesus também tem a aparência de um homem, porque Cristo se tornou homem por nós. Portanto, representa a humanidade de Cristo. E a águia que voa é usada nas escrituras como um símbolo da divindade. Jesus diz: levou o sob as suas plumas sob as suas penas debaixo das suas asas estará seguro então é um símbolo de divindade é interessante que o ocultismo também usa esses quatro símbolos para a sua divindade portanto se satanás era um querubim protetor e agora se tornou um anjo caído então ele quis ser como um altíssimo não é mesmo e é interessante que são justamente esses os atributos que ele reclama para si mesmo. Conseguem ver? Se os símbolos de vez em quando nos assustam, se ficamos assustados com esses símbolos, lembremos que eles são tirados das Escrituras e Satanás os falsifica para seus propósitos. Mas na sala do trono de Deus vemos o Cordeiro de Deus. Ele é o rei, ele é o servo, ele é humano, ele se tornou um homem por nós. Mas ele é divino. Esse seria o simbolismo. E quando os animais davam glória e ação de graças àquele que estava sentado sobre o trono, para todo sempre, os vinte e quatro anciãos se prostravam diante daquele que estava sentado no trono e o adoravam. Muito interessante. E ao que vive para todo sempre, lançavam as suas coroas diante dele, dizendo... Digno é Senhor de receber glória, honra e poder, porque tu criaste todas as coisas e por tua vontade foram criadas. Agora, a Bíblia é muito clara ao nos dizer quem é o Criador: Todas as coisas foram criadas pela palavra de Jesus Cristo. É isso que a Bíblia diz. Mas vamos falar sobre isso em outra conferência. E vi na destra do que estava sentado sobre o trono, um livro escrito por dentro e por fora, selado com sete selos. Apocalipse 5:1. E vi um anjo forte bradando com grande voz: Quem é digno de abrir o livro e desatar os seus selos? E ninguém no céu, porque há algumas pessoas no céu, seres humanos, nem na terra, nem debaixo da terra, Assim que nenhuma pessoa morta pode abrir, mesmo que tenham sido pessoas boas. Como Abraão, o rei Davi ou Adão, ninguém está à altura de abrir o livro, nem sequer de olhar para dentro dele. Então, quem eram essas pessoas que ele viu no céu? Sim, os querubins podemos entender, eram anjos. Quanto aos 24 anciãos, a Bíblia diz que quando Jesus ressuscitou dos mortos, as tumbas foram abertas, não é certo? E as primícias se levantaram dos mortos. E a Bíblia diz que quando ele entrou no céu, quando ele ascendeu aos céus, ele levou o cativo o cativeiro, não é certo? Portanto, as pessoas que foram redimidas ao longo dos séculos ressurgiram dos mortos naquele momento e foram com Jesus para o céu. A Bíblia nos diz que há alguns indivíduos no céu. O Enoque, por exemplo, ele foi trasladado sem ver a morte. Foi levado para o céu. Não é assim? Elias, como representante daqueles que seriam trasladados depois do dilúvio, também foi levado em um redemoinho com uma carruagem até o céu. Não é verdade? Então Elias também está lá. E a seguir há um verso muito interessante no livro de Judas, no qual o arcanjo Miguel discute com Satanás acerca do corpo de Moisés. Assim que Moisés também teve uma ressurreição especial e foi levado ao céu. E é por isso que Elias e Moisés puderam aparecer no Monte da Transfiguração e apoiar a Cristo no momento da sua agonia. Antes que passasse pelos momentos finais da sua vida. Então, há várias pessoas no céu. E entre eles, obviamente, há 24 que servem no santuário celestial, como os 24 anciãos. Quem exatamente são? Não sabemos. Podemos especular se Moisés vai ser um deles, ou Elias, ou Enoque. Mas não temos outros nomes. Vamos vê-los um dia e então vamos saber quem eram. Mas é uma história interessante, assim que o terrestre é uma cópia do celestial. Mas nenhum homem era digno de abrir os selos. Se um homem era suficientemente digno aos olhos de Deus para ter sido levado ao céu, isso não faria diferença, porque nenhum homem no céu ou na terra ou debaixo da terra, nenhum homem que já Tenha vivido era digno de abrir os selos, mas felizmente há uma solução. Apocalipse 5:4 e eu chorava muito porque ninguém havia sido achado digno de abrir o livro, nem de o ler, nem de olhar para ele. Agora este documento encontrava-se selado com sete selos. Nos tempos antigos eles costumavam selar documentos. No tempo romano os testamentos. E é claro que se ele não fosse aberto, então não haveria herança. Então, se nenhum desses selos for aberto, não vai haver herança, e nós estaremos perdidos para sempre. E é por isso que João chora. Mas se eles pudessem ser abertos, se o testamento pudesse ser lido e se houvesse uma execução do testamento, então poderíamos ser redimidos. E há somente um que deixou um testamento e vive para poder recebê-lo. Porque geralmente, quando uma pessoa morre e deixa um testamento, ele passa a depender de outra pessoa para que o abra, não é verdade? Para executá-lo? E se o único que pode herdá-lo está morto, bem, então temos um problema. Porque quem vai recebê-lo está morto, não pode recebê-lo mais. A não ser que ele seja Deus e, com certeza, tenha sido ressuscitado pelo próprio poder. Uau! Então encontraremos isso. E me disse um dos anciãos: Não chore, aqui está o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi que venceu para abrir o livro e desatar os seus sete selos. Assim que nem tudo está perdido. O Deus homem está ali. E olhei, e eis que estava no meio do trono. Então, o que se supõe que seja? Se ele está no meio do trono? Bem, então ele está assentado no assento da divindade e dos quatro animais viventes, e entre os anciãos um Cordeiro, como havendo sido morto. E tinha sete chifres. Um chifre representa poder, a sede do poder, o reinado por todas as eras. Ele é um rei. Se você olhar o livro de Daniel, vai descobrir que um chifre representa um rei, um reinado. E sete olhos, ele vê através dos séculos. Os quais são os sete Espíritos de Deus enviados a toda a terra, e não só a uma parte dela. Verso 7. E veio e tomou o livro da destra do que está assentado sobre o trono. E havendo tomado o livro, os quatro seres viventes e os vinte e quatro anciãos se prostraram diante do cordeiro, tendo todos eles arpas e salvas de ouro cheias de incenso, que são as orações dos santos. Então, as orações dos santos são representadas com incenso, e os méritos de Cristo fazem com que as orações dos santos sejam aceitáveis a Deus. Uma imagem maravilhosa que temos aqui. E música celestial enche o lugar do trono enquanto adoram o cordeiro. E cantavam um cântico novo dizendo: Digno és de tomar o livro e lhe abrir os selos, porque foste aqui está a resposta morto. E com o teu sangue os compraste para Deus. Assim que os 24 anciãos que estão dizendo isso eram humanos ou eram anjos? Devem ser humanos. Por quê? Porque foram redimidos, não está certo? Assim que sabemos que há seres humanos nos céus. Neste momento, que foram redimidos, eles estão no céu porque para lá subiram no traslado das primícias. Como dissemos antes, e há três pessoas que a Bíblia menciona por nome que foram trasladados, ou que tiveram uma ressurreição especial. Por isso, nos redimiste, porque foste morto e com o teu sangue nos compraste para Deus. Homens de Toda tribo, língua, nação e povo. Isso desfaz todo tipo de exclusividade. Há alguns que creem que a salvação hoje é por nascimento. Já encontraram alguma pessoa que pensa assim? Pessoas que acreditam na salvação por nascimento dizem: Eu pertenço à raça certa, ou pertenço ao grupo étnico correto, por isso vou ser salvo. Os judeus tinham essa teologia. E há muitos grupos hoje em dia que creem que serão salvos como consequência do seu estado especial. Há muitas crenças esquisitas, salvação por nome, salvação por chapéus. Mas eu não vou falar sobre esses detalhes agora. Há gente que acredita que, se tiver a roupa certa, então você será redimido. E se representam a si mesmos assim diante do mundo. Você não é salvo nem pelo seu nascimento, nem pelas suas roupas, nem pela forma com que você se adapta a esta ou aquela posição. Você é salvo por meio da sua relação com Jesus Cristo. É assim que você é salvo. Portanto, Ele é o que nos redime pelo seu sangue, de toda a língua, tribo, povo e nação, a menos que nos gloriemos que o nosso grupo é melhor do que outro. E para o nosso Deus os fizeste reis e sacerdotes, e eles reinarão sobre a terra. Que texto fascinante! Nós reinaremos sobre a terra. E olhei e ouvi a voz de muitos anjos ao redor do trono, e dos animais e dos anciãos, e o seu número eram milhões de milhões. Então estamos falando de milhões, de milhares. Que olhavam para o Cordeiro e diziam: Digno é o Cordeiro que foi morto, de receber riquezas e sabedoria, força, honra, glória e ação de graças. Então temos essa visão inacreditável da cena do céu, que nos mostra que vai haver uma vitória final. E será de quem? De Jesus Cristo. Assim que não temos nada a temer, é Deus quem nos dá essa visão. E depois ele muda sua ênfase para nos dizer. O que vai acontecer na terra. E os dois estão em contraste, num contraste tão grande um com o outro, que até faz medo. E alguém talvez possa crer que o cristianismo vai ser derrotado nessa batalha. Sabiam que, aparentemente, a maior vitória de Satanás foi a sua maior derrota? Quando viu que Jesus estava pregado na cruz, pensou que estava triunfando com seu poder. Satanás tocou o seu sino, seu sino de morte. E isso vai acontecer com a igreja cristã. A maior derrota aparentemente será convertida, graças aos méritos de Jesus Cristo, na maior vitória que o universo já viu. Não há sequer uma sombra de dúvida. Jesus está no comando. E quando apresentarmos as próximas conferências, lembrem-se dessas palavras. Se houver alguma coisa que vai deixá-los assustados, podem assoviar e cantar hinos, porque nós já sabemos como vai ser o final de tudo. E ouvir toda criatura que está no céu e na terra, debaixo da terra e no mar, o símbolo de todas as nações, e a todas as coisas que nele há, dizendo ao que está sentado sobre o trono e ao cordeiro: sejam lhe dadas glória e ações de graça para todo sempre, pois será um reino universal e eterno. E os quatro animais, os querubins, diziam: Amém. E os vinte e quatro anciãos que foram redimidos, lembram-se? Prostraram-se e adoraram o que vive para todo o sempre. Certo? Mudando da grande cena do trono, movemos-nos agora através da história, para os cavalos do Apocalipse. Abrem-se então os selos, e havendo o cordeiro aberto um dos selos, Apocalipse 6.1, ele viu alguém que cavalgava, um cavaleiro num cavalo branco, e saiu como vencedor. Agora, novamente, vamos passar pelos sete períodos de tempo. E obviamente os períodos de tempo recapitulam o que vimos antes. Quando falamos acerca das sete igrejas. Porque as sete igrejas nos falam acerca da natureza da igreja de Deus. Todos os seus feitos, pois Deus não oculta nada. É o que vai acontecer com a igreja. Agora, os cavalos representam algo diferente. Vão recapitular os mesmos períodos. Mas vão representar a mensagem e o anúncio do Evangelho. Portanto, não tanto a posição da igreja que está anunciando a informação, mas a mensagem em concreto que vai sair pelo mundo. E Satanás se opõe a essa mensagem da mesma forma que se opôs ao Filho de Deus. Ele a odeia com todo o seu ser. Portanto, quando este cavalo sai de cor branca, o que significa a cor branca? Justiça. A Bíblia nos diz que a cor branca representa a justiça. E não há ninguém justo, senão Cristo. E ele tem um arco na mão. Então há aqui uma série de símbolos que podemos observar. Então surge um outro cavaleiro, com um cavalo vermelho. Depois há um negro. E depois há um cavalo com um cavaleiro morto. Então quem são estes cavaleiros? Apocalipse 6, 1 e 2. Havendo o cordeiro aberto um dos selos e olhei, e eis um cavalo branco. E o que estava sentado sobre ele tinha um arco. Há uma pista. E foi-lhe dada uma coroa. Outra pista. E saiu vitorioso para vencer. Então há uma guerra aqui. Há uma guerra. Você sai para vencer numa situação de guerra. Salmo 64, 7. Nos dará uma pista, mas Deus atirará sobre eles uma seta. Quem ferirá com seta? Deus. De repente ficarão feridos. Portanto, quem é o que tem o arco? É Deus. Acaso é contra os rios que estás irado, Senhor? É contra os ribeiros a tua ira? Ou contra o mar o teu furor? Visto que andas montado sobre os teus cavalos, os teus carros são salvação. Descoberto se movimentou o teu arco. Os juramentos feitos às tribos foram uma palavra segura. Tu fendeste a terra com rios. abacuque 3:8 a 9. Aqui temos uma boa pista agora. Será que Deus está preocupado em conquistar o planeta em termos de pensamentos terrestres? Não. Esta é uma mensagem. É a palavra de Deus. E a seta é o que está sendo disparado, com o evangelho no coração. E a primeira mensagem que saiu quando Jesus começou a sua igreja era a mensagem da salvação por meio de Jesus Cristo. E saiu com poder e pureza, porque Deus tinha limpo por si mesmo um povo que estava disposto a representar a justiça e a verdade, a igreja primitiva. Então, o porta-voz do Evangelho que saiu era inadulterado. Todos sabiam que Jesus Cristo era o Senhor. Só Ele podia salvar. Só por meio do seu sangue somos redimidos. Essa foi a mensagem levada ao mundo, anunciando o Evangelho. Por isso é uma fé que conquista. O branco representa uma fé pura. Uma mulher vestida de branco em Apocalipse representa a verdade em sua pureza. A noiva que foi redimida e lavada no sangue do Cordeiro. Se, na verdade, permanecerdes fundados e firmes na fé, e não vos moverdes da esperança do Evangelho, que temos ouvido, o qual foi pregado a toda criatura que há debaixo do céu. Colossenses 1, 23. É muito importante aceitar essa mensagem e estar ancorado na rocha, de maneira que não se possa ser movido. Então, se fizermos isso, estaremos estabelecidos na verdade. E para estar estabelecido na verdade e não ser movido, precisamos conhecer a palavra de Deus. É necessário comê-la, isso significa incorporá-la. Agir em conformidade com ela. Veremos que, para sermos bem estabelecidos na verdade, para não sermos movidos, há algo importante sobre o que vamos falar em outro momento. Então o segundo selo é aberto. E aqui vem um cavalo vermelho. O vermelho é a cor do quê? Do sacrifício. É a cor do sangue. É a cor do sacrifício. Assim, quando vemos as sete igrejas, a primeira que vimos era Éfeso, lembram-se? Era uma igreja que tinha uma boa mensagem, uma doutrina pura, tinha discernimento. Podiam ver quem é que se chamava a si mesmo de judeus ou cristãos e não o eram. Eles tentaram se infiltrar a princípio, mas o discernimento da igreja os manteve fora. Depois veio uma outra igreja chamada Esmirna, lembram-se? Mir. O que aconteceu ali? Houve um tempo de grande perseguição. Sangue foi derramado. Portanto, aqui o sangue está derramado. E a razão por que este sangue está sendo derramado é que Satanás está contra-atacando a mensagem do Evangelho. Ele está fazendo tudo o que está ao seu alcance. Para corrompê-la. Mas os que se mantêm fiéis aos princípios do Evangelho preferem morrer a dar-se por vencidos. E aqueles que não se mantêm fiéis aos princípios, o que farão? Começarão a fazer concessões. E o caminho das concessões vai se abrindo lentamente. E o Evangelho do cavalo vermelho sai. E saiu outro cavalo, vermelho, e ao que estava sentado sobre ele foi-lhe dado retirar a paz da terra. Para que matassem uns aos outros. E foi-lhe dada uma grande espada. Agora, o que é a espada? É a palavra de Deus. Então, este é o assunto: a palavra de Deus. Ela sai, diz uma coisa, e isso causa guerra. E a guerra é dolorosa. A guerra leva à morte. Algumas pessoas se cansam desse processo. Então. A fé sangrenta é a que vemos a seguir. É o tempo de uma grande perseguição. A perseguição romana com Nero, da forma como já falamos antes quando tratamos da igreja. Então, cobre o mesmo período de tempo. Até os tempos de Constantino, o imperador. Quando a perseguição era o método para se livrar do porta-voz do evangelho. E, havendo aberto o terceiro selo. Ouvi dizer ao terceiro animal: Vem e vê. E olhei e eis um cavalo preto. E o que estava sentado tinha uma balança na mão. E ouvi uma voz no meio dos quatro animais que dizia: Uma medida de trigo por um dinheiro, e três medidas de cevada por um dinheiro. Mas não danifiqueis o azeite e o vinho. Esses são símbolos muito interessantes. Portanto, aqui há uma balança e a cor é negra. Agora, a cor preta é obviamente oposta à branca, certo? Assim que alguma coisa está acontecendo que está tingindo a brancura do porta-voz do evangelho, tornando tudo negro, há algo que se torna muito escasso: trigo e cevada. E depois a outra coisa que está com problemas, o vinho e o azeite. Agora, esses símbolos representam, todos eles representam o porta-voz do Evangelho. O trigo é um símbolo de Jesus Cristo. Jesus Cristo nasceu em Belém, Bethlehem, a casa de pão. Jesus diz, Eu sou o pão da vida. Jesus é o pão vivente que desce do céu então o pão está com problemas e a cevada que era a primeira colheita que ocorria em Israel a colheita da cevada de fato a oferta de sacrifício movido era um feixe de cevada que representava a ressurreição de Jesus Cristo e o corpo de Jesus Cristo porta a voz do Evangelho então, o trigo e a cevada estão escassos. A mensagem evangélica da salvação em Cristo está sob opressão. Mas Deus continua trabalhando, e Ele diz: Não danifiqueis o azeite e o vinho. O que representa o azeite? É o símbolo do Espírito Santo. Era esvaziado do candelabro para que o mundo pudesse ter a luz da verdade. E o vinho é o símbolo da doutrina. Jesus disse: não se deita vinho novo em odres velhos. Não se coloca a grande mensagem da salvação num molde que não vai poder contê-la. Então, o vinho é um símbolo do evangelho. Jesus também diz: eu sou a videira e vocês são os meus ramos. Ele é o que nos dá a vida por meio da sua mensagem do evangelho. Então, esses são os elementos que estão colocados sob opressão e que sofrem concessões, por assim dizer. Então, o cavalo negro, obviamente, representa um tempo em que a palavra de Deus se torna escassa. E isso é um problema por causa do comprometimento. É o tempo em que Constantino casou o paganismo com o cristianismo. Portanto, é uma fé negociada se vamos continuar pelo mesmo período de tempo. Orai por vós e por todo o rebanho, para apacentardes a igreja de Deus, porque eu sei isso, que depois da minha partida, entrarão no meio de vós lobos vorazes. E, a propósito, quão cedo na igreja entrou a corrupção? No princípio. Logo no princípio. Havia um homem chamado Simão Mago. Vocês se lembram dele na Bíblia? Ele pensou que podia comprar o poder de Deus com o seu dinheiro. Lembram-se disso? E Pedro repreendeu de uma maneira bem direta. E ele ficou muito irritado. Bastante irritado. E Simão, o mago, vinha de Samaria. E ele tinha uma carga de sabedoria babilônica em si. E se analisarmos a história, como veremos no futuro. Provavelmente ele foi o pai do gnosticismo. E o gnosticismo, em outras palavras, é uma filosofia que torna Jesus Cristo menos do que ele é, para que nós possamos nos tornar mais do que somos. E o gnosticismo era o espinho na carne do cristianismo primitivo. E o gnosticismo é um fator dominante hoje em dia, como veremos nas próximas conferências. A cruz de Cristo foi o divisor da história. E lançou a verdade por terra e prosperou. Daniel 8:12. Viria um poder que destruiria o porta-voz do evangelho. A salvação só por meio de Cristo foi substituída pelas exigências da igreja. Foi isso que aconteceu. E a própria igreja se pôs como mediadora entre o homem e Deus. Em vez de ir diretamente a Cristo, você passava agora pela igreja. Um dia muito triste. Deus tinha dado uma lei, mas o homem teve o atrevimento de mudar a lei de Deus para satisfazer as suas necessidades. Portanto, nas igrejas, temos São Pedro, ou será que era Júpiter? Bem, na verdade é que ele veio diretamente do templo de Júpiter. E Maria se converteu em uma mediatrix uma mediadora. E a igreja ensina que ninguém pode ser salvo a não ser pelos méritos de Maria. Isso é muito estranho. Essas doutrinas chegaram e elas eram uma mistura entre o cristianismo e o paganismo. A Bíblia claramente declara: Debaixo dos céus nenhum outro nome há, dado entre os homens, pelo qual devemos ser salvos, exceto pelo nome de Jesus Cristo. Não há outro nome. Assim que todos os outros mediadores que ingressaram na igreja, como os pagãos tinham muitos deuses, eles desenvolveram muitos santos. E então você poderia, se você tivesse algum problema na vida, e não tivesse méritos suficientes, salvação por obras, então, para poder entrar no céu, você podia receber um empréstimo dos méritos excessivos daqueles que haviam morrido antes. Essa é uma doutrina da Igreja da Idade Média. Essa é uma doutrina ainda respeitada. Posso, por assim dizer, tomar emprestado uma grande porção de mérito dos santos. Que morreram antes de mim, para aumentar a reserva dos meus próprios méritos. Será que isso é bíblico? Ou será que temos que nos apresentar individualmente diante de Deus no juízo, dando conta do que fizemos na carne? Sim ou não? Sim, é claro. É por isso que criaram todos esses santos. E como consequência, os santos se tornaram especialistas. E essa especialização é a mesma que vem do paganismo. Um Deus se especializar em cuidar de uma coisa, por exemplo, de uma viagem. Outro Deus está especializado em cuidar de necessidades financeiras. Então, havia vários deuses. E é por isso que hoje em dia, se alguém quer viajar, é bom ter São Cristóvão consigo, porque quem sabe talvez ele possa ajudá-lo. Então, essa é uma igreja de concessões. Mas com Jesus Cristo não pode haver nenhum tipo de concessão. Ou Ele é o Senhor dos Senhores e o Rei dos Reis, ou Ele não é. E essa é uma decisão que temos que tomar. Enquanto vamos para a próxima parte da história dos cavaleiros em Apocalipse, chegamos a um cavalo pálido, ele representa a morte. Assim que, obviamente, há uma mudança progressiva, nesse tempo, quando o porta-voz do Evangelho se torna negro, conhecida como uma negociação da morte, o Evangelho morreu. A Bíblia diz claramente: não farás para ti imagem de escultura, nem nenhuma semelhança do que há em cima nos céus, ou embaixo na terra, ou nas águas que há na terra, não te encurvarás a elas, nem a servirás. Êxodo 20, 4 e 5. Um texto problemático dos dez mandamentos. E que tal então removê-lo e atirá-lo ao lixo? Bem, se você prestar atenção no catecismo atual, você verá que esse mandamento foi removido para abrir caminho para as práticas religiosas que se haviam introduzido na igreja. Constantino é o primeiro que mais destacadamente começou a emitir leis que restringiam a consciência do homem. Assim que, em vez de escutar e aceitar a palavra de Deus e tomar decisões baseadas na palavra de Deus, o homem começa a criar leis que falam sobre esse assunto. E Constantino foi o primeiro a fazer uma lei sobre o dia de descanso. Por exemplo, durante esse século de negociação, o dia do sol do paganismo substituiu o sábado bíblico. Um desenvolvimento muito interessante aconteceu aqui. A igreja primitiva guardava o sábado, mas havia duas regiões na igreja primitiva onde o sábado não era guardado. Uma era em Alexandria, Onde havia uma escola muito liberal que mais tarde deu lugar ao gnosticismo e às suas bases. E a outra era em Roma. E nessas duas áreas estava o bastão da adoração do sol. É interessante que quando Alexandria foi destruída, a transferência de poder foi feita para Roma. E finalmente se espalhou para o mundo inteiro. E então, durante esse período de negociação, o dia do sol substituiu o sábado da Bíblia. Somos informados por Eusébio, a propósito, era o bispo que estava ativo no período de Constantino, que Constantino, para recomendar a nova religião aos pagãos, ele integrou ao cristianismo os enfeites exteriores que passaram a ser incorporados nas práticas cristãs. Desenvolvimento da doutrina cristã, página 362. Começaram a fazer concessões sobre esses assuntos. Arturo Pestana diz que as moedas de Constantino levavam sobre um lado as letras do nome de Cristo e do outro lado a figura do Deus Sol. Como se Constantino não se atrevesse a renunciar o patrocínio do brilhante luminário. Nome interessante, luminário. Hoje também existem pessoas que se consideram a si mesmas luminários, os iluminados. Existe também uma organização que se chama Illuminati. Nós vamos tratar desse assunto depois, quando avançarmos. Assim que há aqui uma negociação, uma concessão que ocorre, a manutenção do velho nome pagão Dies Solis ou Sunday, domingo em inglês, é de alguma forma devido à união dos sentimentos pagãos e cristãos, graças aos quais o primeiro dia da semana foi recomendado por Constantino. Aos seus súditos, tanto pagãos quanto cristãos, como o Dia Venerável do Sol. História da Igreja do Oriente, página 184. Então, isso é um fato histórico e não podemos refutá-lo. Isso é o que aconteceu. Porque em seis dias diz a Bíblia: fez o Senhor os céus e a terra, o mar e tudo que neles há. Inacreditável! Esta frase está sob forte ataque hoje em dia no mundo científico, não é verdade? Não há sequer uma palavra da Bíblia que não esteja sendo atacada hoje nos dias em que vivemos. E tudo que neles há. E no sétimo dia descansou. Portanto, abençoou o Senhor o dia de sábado e o santificou. Êxodo 20, 11. Portanto, há aqui indícios de uma negociação, uma forma de mudar a identidade do cristianismo primitivo. Mas o que aconteceu com os cristãos fiéis que queriam fazer exatamente aquilo que as escrituras diziam? O que aconteceu com eles? Foram eliminados da face da terra. Foram destruídos à espada. E a história de como tudo aconteceu é a mais diabólica e terrível que possam imaginar no mundo. Inacreditável. Onde reinou a igreja primitiva? Onde começou o cristianismo? Começou em Roma, sim ou não? Não! Começou em Jerusalém. Foi ali onde tudo começou. É ali que o cristianismo tem a sua sede. Dali se espalhou para o Oriente Médio. Onde é que Paulo fez a maioria das suas pregações? Ele foi a Roma para morrer? Mas onde é que ele estabeleceu a maior parte das igrejas? Na Ásia Menor. Foi ali que ele pregou. E foi dali que a igreja cresceu. A igreja cresceu por toda esta região. Esta região que inclui o Iraque, o Irã, o Paquistão, até chegar à Índia. É isso que a Bíblia diz. E no Egito, até o norte da África, foi ali o berço do cristianismo. E hoje o cristianismo foi eliminado do seu lugar de origem. E foi substituído por uma religião inteiramente diferente que nega Cristo e a sua divindade. É um pensamento interessante. Vamos voltar a isso mais tarde. E abençoou Deus o sétimo dia e o santificou, porque nele descansou de toda a sua obra que criara. A enciclopédia católica nos diz. A igreja, depois que mudou o dia de descanso do sábado judeu, ou o sétimo dia da semana, para o primeiro, fez com que o terceiro mandamento se referisse ao domingo, como dia de guarda, santo, o dia do Senhor. Enciclopédia Católica, volume 4, página 153. Bem, por que o terceiro mandamento? Por que não o quarto? Como estava na Bíblia? Porque eles haviam removido o segundo mandamento que dizia: Não farás para ti ídolos. Agora, fazer isso não é manipular a palavra de Deus? Não é reescrever a Escritura? Com certeza! Assim como não apenas tiraram de Deus a sua autoridade, porque ele diz: Lembra-te do sétimo dia, porque eu sou o teu Criador. Eu te fiz. Tiraram essa autoridade e disseram: Não, eu é que vou decidir quando é que vais fazer. Eu sou a nova autoridade na tua vida. Portanto, isso não é uma questão de dias, é uma questão de autoridade. Quem tem autoridade? O que faz a lei é que tem autoridade. O que muda a lei é quem tem mais autoridade do que aquele que veio antes. Estou certo ou errado? Então, há aqui um poder que diz que tem mais autoridade do que Deus. É uma questão de autoridade. Não se metam com Deus. Os sacerdotes violentam a minha lei e profanam as minhas coisas santas. Não fazem diferença entre o santo e o profano, nem discernem o impuro do puro. E dos meus sábados escondem os seus olhos, e assim sou profanado no meio deles. Ezequiel 22:26. Esta é uma declaração muito interessante. Então eles profanam o sábado, não fazem diferença entre o limpo e o imundo. Espere aí. Por acaso ensinam hoje que não há diferença, que não há nenhuma diferença. Será que isso é correto? Olhem, se vocês observarem a nova versão internacional, ela diz que Jesus declarou que todas as coisas agora são limpas. Então a nova versão internacional diz: mas a antiga versão inglesa, a King James, não diz isso. Vamos analisar esse assunto mais tarde, porque é complicado fazê-lo agora. Assim, o cavalo negro representa esse tempo de negociação, de concessão. As coisas estão mudando e quando chegamos a 538 depois de Cristo, há um decreto que um certo poder, isto é o bispo de Roma, tem poder para se tornar o corretor dos hereges. Isso significa que ele se tornou autoridade sobre a consciência do homem. Interessante, não? Não era Deus o homem assumiu a sua posição. E uma vez que o homem usurpa a autoridade de Deus, então o evangelho está morto. Porque a minha Bíblia diz que não há outro nome pelo qual você possa ser salvo. E a minha Bíblia diz que não há outro nome, que não há outro mediador, exceto Jesus Cristo, o homem. E a minha Bíblia também diz. Que se alguém pecar, temos um advogado. E esse advogado é Jesus Cristo. Mas agora, nós temos aqui um outro advogado. Temos que ir a uma outra parte para encontrar perdão. E há alguém aqui que diz o que é certo e o que é errado. E isso vai contra a palavra de Deus. Isto é problemático. E havendo aberto o quarto selo, olhei e eis um cavalo amarelo, e o que estava sentado sobre ele tinha por nome morte, e o inferno seguia. O Hades, a tumba. Essa é uma história triste de como a mensagem do evangelho da salvação foi levado ao ponto da morte. E foi lhe dado o poder para matar a quarta parte da terra. Portanto, esse poder tira o porta-voz do evangelho e controla uma quarta parte da terra. Agora, esse é um ponto muito importante. Que denominação cristã controlou a quarta parte do mundo? Com espada, para matar com espada. Essa é uma palavra nova, não é uma espada literal. E com a fome. Fome de quê? Há uma escassez na terra de quê? Da palavra de Deus. Será que a igreja da Idade Média tirou a palavra de Deus? Sim ou não? Será que proibiram a Bíblia? Tornou-se um pecado mortal ter a Bíblia e lê-la? Sim ou não? Sim, a história prova esse fato. Eu não estou atacando ninguém. Eu estou falando de um sistema. O que há por trás desse sistema? Há muitas e muitas pessoas queridas. Que estão famintas pela verdade em todas as religiões do mundo. E creio que muitas delas, Deus as reconhece como suas, porque elas estão vivendo segundo a luz que receberam. Assim, não devemos julgar as pessoas. Estamos falando aqui de um sistema. E é um sistema muito, muito triste. Meu pai queria ser um sacerdote católico romano. Ele era um católico muito fervoroso. Eu fui criado como católico romano até me tornar ateu. Mas voltei a ser católico outra vez. E quando descobri a Bíblia, percebi que havia ali muitos assuntos que não eram bíblicos. E tive que fazer uma escolha. E creio que cada pessoa tem que chegar a esse ponto. Temos que tomar uma decisão entre ser preenchidos pela água da cisterna feita por homens ou a água da cisterna de Deus. E com pestes e feras da terra. Como é que esse poder matava? Ele matava com a espada. Essa espada é literal. A espada que fez. Matava com a fome da palavra de Deus. Matava com bestas, feras. Uma besta em Daniel é um reino. As quatro bestas são os quatro reinos que se levantarão da terra. Daniel, capítulo 7. Então, matava também com poderes políticos? Por acaso a igreja da Idade Média fez isso? Sim ou não? Com certeza. Tomemos o caso dos Valdenses, que foram destruídos da face da terra. O mesmo com os Albigenses na França. A primeira aliança entre a Europa e Roma. Foi com os francos. Clóvis tornou-se o imperador campeão desta causa. E qualquer oposição foi aniquilada. E o evangelho morreu. O homem tomou a posição de Deus. Portanto, os novos cristãos, em seus pensamentos e hábitos, eram iguaizinhos aos pagãos. A sua entrega à igreja não acabou com o paganismo. Pelo contrário. Massas de pagãos se batizaram. Isso significa que o paganismo estava sendo diluído na nova energia moral do cristianismo, que foi neutralizado até o ponto da impotência. Séculos da Cristandade: Uma História Concisa, página 58. A história atesta esses fatos. E infelizmente não posso mudar isso. Não fui eu que inventei isso. Só estou dizendo que fala o livro de Apocalipse sobre esses assuntos. A fé havia morrido. E o formalismo tomou o lugar da fé simples, a confiança em Deus, no Espírito de Deus. Sabiam, quando eu era católico, eu me sentava na igreja e sabia que, de acordo com os ensinos, a hóstia ficava no tabernáculo, no sacrário, e ela era Deus. E eu podia orar a ela. E eu ficava sentado ali dizendo: por que não me respondes? Porque eu não posso trazer os meus problemas a ti, falar contigo como a um amigo? Tudo isso é ritual. Se você quer se comunicar com Deus, tinha que dizer dez Ave-Marias, dez Pai Nossos, dez Ave-Marias, um Pai Nosso, e rezar através de todo o rosário e fazer no fim uma confissão de fé. E se não conseguir alcançar a graça, faça tudo de novo. Outra vez, outra vez, mais uma vez. E quanto mais você fizer, melhor. Isso é comunicação com alguém? É assim que você falaria com alguém que o ama? Sabem, o homem tem uma fome de se comunicar com Deus. O homem tem fome de tocar e sentir a mão de Deus. Mas foi roubado dessa beleza, da simplicidade de se comunicar com Deus. Orar não é trazer Deus até nós. Orar é ser elevado até Deus. Isso não é maravilhoso? O sentido de ser elevado. Não somos deixados aqui embaixo com todos os problemas do mundo, sem solução. Quando Deus se encontra ao alcance de uma oração. Sim, nós podemos lhe dizer: Senhor, eu tenho um problema. Posso me aproximar de ti? Tenho certeza que o Senhor se inclinaria e ouviria cada palavra que nos preocupa. Podemos levar os problemas grandes e os problemas pequenos diretamente a Deus. Não precisamos de ninguém mais. Esta é uma verdade linda. E quando a descobrimos, não importa o quão glorioso e pomposo o resto seja, sem amor não há nada. O que diz Salomão? Prefere viver no canto de um eirado ou é melhor ter uma casa cheia de sobras de repolho, uma casa cheia de boa comida, sem amor? Não faz sentido! É preferível ser pobre e ter amor. Do que ter todas as riquezas e estar com tristeza. Não há nada demais em ser rico. Deus abençoa alguns ricos também. Mas é o amor ao dinheiro que é a raiz de todos os males. Se o amor ficar de fora, então temos um problema. Então uma união da igreja e do Estado ocorreu. Os governos receberam autorização de impor doutrinas. O cristianismo se tornou uma religião estabelecida no Império Romano e tomou o lugar do paganismo. O cristianismo como ele existiu na Idade Média podia ser definido como um paganismo batizado. História do século 2, capítulo 2, seção 7. Essas são declarações feitas pelas próprias igrejas. Elas mesmas disseram que o deus Pan não estava morto, mas batizado. Então, o paganismo governa o mundo hoje em dia. E há uma elevação do sacerdote humano. É a coisa mais diabólica que já aconteceu na história da raça humana. Sabiam disso? Alguns homens foram escolhidos para controlar a consciência dos outros. Temos o mesmo problema ainda hoje. Alguns creem que porque estudaram teologia. Tem o direito de controlar a consciência. Alô? Cada um de nós é responsável por si mesmo diante de Deus. A Bíblia não ensina nada disso. A não ser que se mude a Bíblia. Estamos sempre falando desse assunto da Bíblia mudada. Não nas antigas traduções. O texto está bem nas antigas traduções. Mas se você lê sem ser a Bíblia alemã de Lutero, ou a Armênia, qualquer parte da Bíblia, se você lê uma Bíblia. Antiga, russa, sérvia, você vai descobrir que ela está certa. Mas há um problema com as Bíblias mais recentes. Há uma ascensão do sacerdócio sobre as pessoas em geral. Não há isso na Bíblia. Mas a vereda do justo é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. Provérbios 4,18. Portanto, a luz da verdade penetraria nessa escuridão. Deus não permitiria que esse evangelho morresse. Portanto, Deus teve que fazer algo. Qual foi a igreja seguinte que veio trazer luz e a palavra de Deus de volta às pessoas? Recordam-se das sete igrejas? Temos uma igreja que ingressou com isso tudo: Sardes, representando a reforma. Ela reformou o que havia morrido. Realmente não é um conceito complicado. E havendo aberto o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos que foram mortos por amor à palavra de Deus e por amor ao testemunho que deram. E clamaram com grande voz dizendo: Até quando, verdadeiro e santo Dominador, não julgas e vingas o nosso sangue e dos que habitam sobre a terra? Agora, será que essas são almas literais debaixo do altar? Então haveria muita gente nesse lugar? Ou será que isso é o sangue de todos os santos que está a clamar a Deus? Quando vais fazer alguma coisa em relação a isso? Eu acho que esta é a imagem que está sendo dada aqui. Sim, aqueles que morreram pela fé, todos aqueles que foram destruídos, mas criam, clamavam a Deus. E foram dadas a cada um compridas vestes brancas, e lhes foi dito que as usassem por um pouco de tempo, até que se completasse o número de seus conservos e seus irmãos que também haviam de ser mortos como eles. Deus diz: Eu estou no comando. Vai ficar pior. Mas esperem até que todos, ao longo da história, aqueles que têm ainda que morrer pela fé, Estejam conjugados, então o reino virá. Portanto, esses foram os instrumentos de tortura que foram usados, mas nada impede o anúncio do evangelho. Sabiam que alguns desses instrumentos de tortura continuaram a ser usados até 1974? Muito interessante. Franco, na Espanha, usou esses instrumentos de tortura ainda na década de 70. Amados, procurando eu vos escrever com toda diligência acerca da salvação comum, tive por necessidade escrever-vos e exortar-vos a batalhar pela fé. Que uma vez foi dada aos santos, não se dê por vencido, porque se introduziram alguns sobre quem já havia sido escrito antes, homens ímpios que convertem em dissolução a graça de Deus e negam a Deus, o único dominador e Senhor nosso, Jesus Cristo. Judas, versos 3 e 4. Incrível! Mesmo ali na igreja primitiva houve corrupção. E a quem negaram? A Jesus Cristo. O único Senhor deles e nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, uma mudança já havia ocorrido naquela igreja primitiva. Um problema muito sério. E vamos ver o que fizeram, porque vamos entrar nos detalhes e ver como isso nos afeta hoje. Porque essas pessoas inteligentes fizeram a mesma coisa conosco. E nós nem sequer o sabemos. Não é triste? Portanto, Deus quer que saibamos. Como os extratos sucessivos da terra que cobrem uns aos outros, assim camada após camada de falsificações e fabricações se acumularam na igreja. Não somente doutrinas falsas que elevavam o homem acima da divindade, mas também manuscritos falsos que corrompiam a palavra de Deus. Mas tivemos os valdenses. E de onde conseguiam seus manuscritos? Eles conseguiram da igreja da Síria, desde o berço do cristianismo. Não os conseguiram de Roma. Eles permaneceram com as escrituras através dos séculos. É interessante que as nações que apareceram nessas áreas altas, elas tinham essas escrituras. Mas havia outros documentos que estavam sendo usados em Alexandria e Roma. E vamos ver isso numa outra conferência. E essas pessoas fizeram da palavra de Deus o seu bastão, a sua fortaleza, e a pregaram, e por causa disso a ira do mundo caiu sobre eles. E eles foram combatidos com unhas e dentes, foram queimados, e as cabeças de suas crianças foram arremessadas contra as rochas. Eles os lançavam dos precipícios, mas o Evangelho não morreu. Esta é a velha Igreja Valdense. Esta é uma antiga mesa que era usada para transcrever ou copiar os manuscritos da Bíblia. E lentamente a fé foi elevada uma vez mais. Em 1370, a autoridade da Bíblia foi declarada por Wycliffe. Em 1400, a obediência a Deus, obedecer a Deus mais do que o homem, e ele morreu pela sua fé. João Rus. Estes são os homens vestidos de branco. E depois, salvação pela graça com Martinho Lutero, homem valente e corajoso. Ele foi perfeito em tudo? Não, com certeza não. Mas esse homem vivia segundo o conhecimento que tinha, não é verdade? João Rus e Wycliffe, eles são verdadeiros campeões. Tyndale, e todas as pessoas que deram suas vidas por causa da verdade. Martinho Lutero teve a coragem de dizer: Isso está errado. Temos que corrigi-lo, e nós o ouvimos dizer: "Aqui me posiciono e não posso fazer outra coisa." 1521. Depois João Calvino chegou. Ele tinha algumas ideias confusas como predestinação. Mas ele viveu segundo o segundo conhecimento que tinha, a luz que tinha, a liberdade de consciência. Em realidade, toda a Constituição norte-americana está baseada no que Calvino escreveu. Que unicamente o homem deve ser responsável diante de Deus pelo que decide. Essa é a base da Constituição norte-americana. Isso é calvinismo. Esse homem acreditava em algumas coisas erradas, mas neste ponto ele enfatizou claramente até fazer engolir seco aqueles que se opunham. Essas pessoas morreram e há monumentos em sua honra hoje. Depois veio Williams em 1650. Ele descobriu o batismo por imersão. Verdades lindas da Bíblia. Infelizmente, como dissemos da última vez, todos esses tipos de fé decidiram que não seguiriam pela nova luz. Mas eles permaneceram fiéis aos seus fundadores. Isso não é um problema dos fundadores, é um problema dos seguidores, certo? Então, os seguidores têm mais problemas do que os fundadores, porque se eles descobriram mais luz, eles deveriam aceitá-la, mas não. Não foi o que fizeram. Por isso temos uma igreja fragmentada hoje. Portanto, de fazer discípulos de todas as nações, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Mateus 28, 19 e 20 Estes são os assuntos que são importantes. Todas as coisas. Não, eu não vou dizer eu só vou aceitar o que o fundador da minha igreja descobriu. Todas as coisas ou nada. Assim que se estamos à procura de uma igreja, o que devemos fazer? Não seria melhor procurar uma igreja que aceite toda a verdade, que tem toda a fé? Sim ou não? Não seria melhor procurar uma igreja que faz tudo de acordo com a Bíblia e sua doutrina, e que sua doutrina esteja de acordo com a Bíblia, que não olhe para os indivíduos, porque os indivíduos não são de confiança. Nós devemos olhar para a Bíblia e não para o ensino oficial da igreja. E se dizem somente aquilo que está na Bíblia, então sigam. Não deveria ser muito difícil. Não deveria ser difícil. Depois veio Wesley e ele elevou a Jesus Cristo como ninguém antes havia feito no mundo. O senhorio de Jesus Cristo. Se Jesus é o Senhor, o centro, o autor e o consumador da nossa fé. Porque se ele não é, então esqueça: o ensino não é bíblico. Portanto, que grandes descobertas de luz encontramos. E havendo aberto o sexto selo. Olhei e eis que houve um grande terremoto. Interessante. Estamos agora num período de tempo muito interessante. A reforma tinha feito o seu trabalho. As igrejas que vieram depois de Sardes foram quais? Você se lembram? Filadélfia. E aqui havia um acúmulo de verdades. Mas antes desse evento havia de acontecer algo. E havendo aberto o sexto selo, olhei, e eis que houve um grande tremor de terra. E o sol se tornou negro, e a luz se tornou como sangue, e as estrelas do céu caíram sobre a terra, como a figueira quando lança de si os seus figos verdes, abalada por um vento forte. Apocalipse 6, 12 e 13. Esses são sinais celestiais que aconteceram. Aconteceram ou não? Com certeza! Marcos diz a mesma coisa, capítulo 13, 24. Ora, naqueles dias depois daquela aflição, essa terrível perseguição na qual os filhos de Deus foram quase que exterminados da face da Terra, na Idade Média, por meio da Inquisição, e os 30 anos de guerra, e a guerra dos 100 anos, e a noite de São Bartolomeu, e os huguenotes sendo exterminados, depois de tudo isso veio a luz. Depois daquela aflição, que terminou aproximadamente em 1750. E vamos falar dessa data novamente em outro momento. O sol escurecerá e a lua não dará sua luz. Aqui está a história de Ware, em New Hampshire, porque o cristianismo tinha fugido, a cristandade baseada na Bíblia tinha fugido da Europa e se estabelecido em várias regiões do mundo. No Novo Mundo, nos Estados Unidos da América em particular, no sul da África e na Austrália. E é ali para onde o cristianismo foge. É interessante ver o que está acontecendo nessas regiões do mundo hoje em dia. O dia escuro que aconteceu na Nova Inglaterra chegou em 9 de maio de 1780. Por volta das 11 horas começou a escurecer, como se a noite tivesse chegado. Os homens deixaram de trabalhar. O gado mugindo retornou a seus estábulos. As ovelhas baliam e se aglomeravam nas cercas. E os pássaros selvagens voavam para os seus ninhos. A noite se tornou tão escura que uma pessoa não conseguia ver a sua mão, nem sequer uma folha de papel branco. A história de Ware, New Hampshire, 1735 e 1888. O jornal A Crônica Independente, de 1780, diz que durante todo o tempo, uma penumbra de melancolia assombrou a face da Terra. Não obstante havia uma lua como lua cheia, e a propósito estava como sangue, nenhum objeto se divisava claramente. Havia uma escuridão egípcia impregnável nos olhos. Os grandes e inumeráveis eventos, a legislatura de Connecticut estava em sessão, mas desistiram por causa da escuridão, assim que pararam a reunião. E Herschel, o grande astrônomo, admite que o dia escuro de 19 de maio de 1780 é algo que a astronomia não pode explicar, cientificamente falando. Mas ali estava, no seu tempo. Depois, em 3 de novembro de 1933, houve uma chuva incrível no céu, com 200 mil meteoros por hora. Ficou tão claro que se podia ler. E é interessante que os meteoritos todos vinham de um ponto central. Normalmente vêm de todos os lados. Mas nesse caso não aconteceu isso. Parecia que vinham de um ponto central e se distribuíam por todo o céu. Nunca antes alguém havia visto algo assim. E antes desses eventos todos, houve um grande terremoto em Lisboa. Portanto, a sequência está exatamente como na Bíblia. Algo novo tinha que acontecer. E Guilherme Miller foi quem descobriu em 1782 e 1849. Alguém começou a descobrir algo mais na Bíblia. Ele descobriu algumas das grandes profecias. Até 2300 dias e o santuário será purificado. E ele calculou os dias. E descobriu uma maravilhosa profecia messiânica de Jesus e da purificação do santuário. E ele pensou: Uau! Significa que Jesus virá outra vez. E ele começou a pregar que Jesus regressaria em 1844, porque ele pensava que a purificação do santuário queria dizer a purificação da terra. Mas, obviamente, Jesus não veio em 1844. Portanto, em 1840. Havia um grupo de crentes que se chamava Adventistas. Agora, eles não eram Adventistas do Sétimo Dia. Eram apenas Adventistas. Pessoas que acreditavam na breve volta de Jesus. E eles vinham de várias denominações cristãs dessa área. Havia batistas, metodistas, presbiterianos. Havia de várias denominações. Mais de 200 ministros de várias igrejas acreditaram nesses estudos. E fizeram ressuscitar as profecias. Mas é claro, isso não ocorreu. Pelo menos não ocorreu aquilo que esperavam a segunda vinda de Cristo. Mas Guilherme Miller se tornou o porta-voz para o restabelecimento da profecia e do papel da profecia na história cristã. Assim que todas essas grandes verdades regressaram ao pensamento cristão. E depois, é claro, uma restauração final aconteceu, abarcando todas as verdades. A lei de Deus, a doutrina sobre a morte e o inferno, e todas essas coisas. Como devemos viver? Quais são os parâmetros que Deus requer de nós? Todas essas coisas começaram a ser restauradas, porque certamente Deus não terminaria esse processo sem que a luz resplandecesse sobre o seu povo para abrir todas as verdades que tinham estado perdidas. A verdade tinha que ser restaurada. E depois Cristo viria. Jesus disse: Se me amais, guardareis os meus mandamentos. João 14:15. Aquele que diz que me ama e não guarda os meus mandamentos é o quê? Mentiroso, e a verdade não está nele. Não é por acaso que existem tantos grupos que dizem que os mandamentos foram abolidos? Existem ou não? Sim, que foram cravados na cruz, mas Jesus diz que a lei nunca passará. Os céus e a terra hão de passar, mas nenhum J, nenhum tio será removido da lei, até que todas as coisas sejam cumpridas. Certamente que o senso comum tem que saber que se as pessoas guardassem a lei de Deus, todos poderíamos nos desfazer de nossas chaves. E todos os jovens, senhoras e mulheres poderiam caminhar até nas ruas mais escuras deste mundo sem medo, se todos guardassem a lei de Deus, não é verdade? Portanto, se a lei de Deus vai ser um assunto no final dos tempos, depois que esse sistema teve o descaramento de mudá-la. Incrível dizer que são maiores e mais poderosos do que Deus. Mas eles em vão me honram, ensinando doutrinas que são preceitos dos homens. Mateus 15,9. Quando o homem se eleva a si mesmo à oposição acima de Deus, então saiba que Deus vai agir. E chamar-te um reparador de brechas e restaurador de veredas se desviares o teu pé do sábado e de fazer a tua vontade no meu dia, e se chamares o sábado deleitoso e santo dia do Senhor, digno de honra, haveria uma restauração de brechas, dos muros, o muro que deveria nos proteger do mal. A lei não foi feita para restringir-nos, ela foi feita para nos proteger. Como um pai de amor e uma mãe que colocam os seus braços ao redor dos seus filhos, fazendo regras para os proteger. Era para chamarmos o sábado de uma delícia. Não uma carga. Os judeus tinham feito do sábado uma carga. Eles colocaram uma série de restrições sobre o sábado. Era um fardo guardá-lo. Quem podia ser feliz se não tinha permissão nem para caminhar, visitar os seus entes queridos? Assim que foi necessária uma restauração do espírito da lei e da fé na palavra de Deus. O Apocalipse de João nos revela todas essas coisas. Assim como elas se desdobrariam. E vi outro anjo voar no meio do céu, e tinha o evangelho eterno para o proclamar aos que habitam na terra, e a toda nação, e tribo, e língua, e povo, dizendo com grande voz: Temei a Deus, e dai-lhe glória, porque é vinda a hora do seu juízo. E adorai aquele que fez o céu, e a terra, e o mar, e as fontes das águas. Apocalipse 14, 6 e 7. O Evangelho, o Evangelho eterno, tinha que ser restaurado. Os judeus se apoiavam na obediência à lei. E eles crucificaram a Jesus na cruz. E os cristãos se apoiam nos méritos de Jesus. E o fincam e a sua lei na cruz. Os dois lados estão vendo só uma parte do assunto, correto? A lei e o evangelho andam juntos. Se você quer escolher a Jesus como seu Salvador, tem que se preparar para aceitá-lo como seu rei, certo? E um rei é um regente. E um regente, como o nome diz, tem regras, sim ou não? Sim. E o que há de tão difícil em amar a Jesus o suficiente para guardar os seus mandamentos? Não é assim tão difícil? Se eu amo minha esposa com todo o meu coração e com toda a minha alma, eu vou querer outra? Claro que não! E se eu penso nas consequências que eu poderia causar, a dor e o sofrimento, valeria a pena? Eu creio que não. O mesmo se passa com Deus. Se eu amo a Deus de todo o coração e de toda a alma, vou querer servir a Ele ou ao outro? Não, não vou servir ao outro, porque os outros são inúteis, não podem me salvar, não podem fazer nada por mim. Ainda que por um motivo egoísta, é melhor ficar com Deus, porque a lei faz sentido então. Portanto, há aqui uma mensagem que diz: Deus é o Senhor. Mas o que ensina o mundo? Que você é o produto da evolução, que veio de uma rocha. É isso que eles dizem? Sim, a terra se dissolveu e então foram surgindo os materiais dos quais a vida evoluiu espontaneamente. Então você veio de uma rocha. Eu creio que vim de uma rocha, mas da rocha eterna. A outras ovelhas que não são deste aprisco, também me convém abrigar a estas e elas ouvirão a minha voz, e haverá um só rebanho e um só pastor. Você não pode ter uma verdade dividida, ou a verdade ou divisão. E você não pode ter uma unidade na falsidade. Não pode. Ou há uma unidade na verdade, ou não há união. Só há uma suposta unidade. Que desaparecerá como se nunca tivesse existido ao menor sinal de problema, quando há uma falsa unidade. Ou está baseada na verdade ou não está baseada em nada. Aqui está a paciência dos santos, os que guardam os mandamentos de Deus e a fé de Jesus. Apocalipse 14, 12. Sabem de uma coisa? Esta é uma frase fascinante. A fé de Jesus. Uau! A Bíblia tem normas muito elevadas. Sabia que não é suficiente apenas ter fé em Jesus? Não! Não é suficiente! Você precisa ter a fé de Jesus. Na maior adversidade, Jesus confiou nos méritos de seu Pai. Sim ou não? Sim! Não importa o que aconteça, você precisa confiar como Ele confiou Ele é o padrão. Bem, Deus adiciona os seus méritos porque nós somos fracos, nós não podemos fazer essas coisas. Mas esse é o padrão. Algo a almejar. Uau! Eu gostaria de ter essa fé de Jesus. Eu estaria disposto a ir à cruz porque eu saberia que ele iria me ressuscitar e que eu seria dele eternamente. Poderia morrer não importa o que acontecesse. Jesus tinha essa fé e precisamos ter esse tipo de fé. Mas quantas pessoas têm esse tipo de fé hoje em dia? Os padrões da Bíblia são altos, são muito elevados. E a mensagem sai ao mundo que Jesus Cristo é o Senhor. Estamos perto deste ponto. E o céu retirou-se como um livro que se enrola e todos os montes e ilhas foram removidos dos seus lugares. Estudamos todos os selos. Estamos justamente entre o sexto e o sétimo selo. O que vai acontecer a seguir quando for aberto o último selo, então o testamento de Deus será aberto e o reino será dado ao Senhor. Isso significa que Jesus tem o controle do planeta e ele virá outra vez. Passamos pela história, somos as últimas pessoas, os últimos nesta grande mensagem. E os reis da terra, os grandes, os ricos, os tribunos e todos os poderosos, se esconderão nas cavernas das rochas e das montanhas, dizendo aos montes e aos rochedos: Caí sobre nós e escondei-nos do rosto daquele que está sentado sobre o trono e da ira do cordeiro. Essa é a próxima coisa que vai acontecer. E a propósito, por favor, vejam que as pessoas se escondem, não há uma grande alegria entre as multidões. Quando o juízo vier, você terá que estar de pé. Não seremos todos salvos. Você precisa tomar uma decisão agora. E depois segue o capítulo 7, que é um capítulo parentético, e nos diz quem será capaz de estar de pé. E nos diz que vão ser os selados. Só eles são capazes de ficar em pé. E havendo aberto o sétimo selo, houve silêncio no céu, quase por meia hora. Bem, se você considerar que isso é um tempo profético, é mais ou menos uma semana, ou precisamente uma semana. Portanto, a pergunta é: que silêncio é esse? Creio que o céu está vazio porque Cristo e seus anjos estão aqui embaixo para buscar os redimidos. Cristo virá novamente com poder e glória. Ou estamos arraigados nele ou não. Esta é uma escolha que temos que fazer. Eu lhe sugiro que aceitem o fato de que Jesus está no comando. Jesus nos deu uma visão da grande sala do trono, onde está sentado no trono do poder. E é ele quem tem autoridade para abrir os selos, para receber um reino e podemos fazer parte dele, mas podemos recusá-lo. A minha oração é que todos aceitemos a salvação. Porque Ele é o único nome dado entre os homens, pelo qual podemos ser salvos. Amém.